pegar a mãe ali no centro? Você liga? Rapidinho? Sim. Sim. Esperando no ponto. Tá, perfeito. Marcar.
Eu sou o cordeirinho, Jesus é meu pastor. Cristo Senhor bendito, Cristo me salvou. É mentira da hora, eu não tenho vergonha. Fizeram um forrozinho com esse mesmo. Eu sou o cordeirinho, Jesus é meu pastor. Cristo Senhor bendito, Cristo me salvou. É mentira da hora, eu não tenho vergonha. Até que ficou legalzinha, né? Sim. Eu sou o cordeirinho, Jesus é meu pastor. Se o Senhor vem de tudo, Cristo me salvou. É mentira do barato que eu odeio o arnafo. Eu sou o cordeirinho, Jesus é meu pastor. Senhor bendito, no Cristo me salvou. Me salvou, me salvou, me salvou. Tira o fora da ela, tem a perna. Fica repetindo. Diferente. Eu sou o cordeirinho. Se o Senhor bendito, no Cristo me salvou. É mentira do fora daquela que eu perco. Mas eles fizeram o mesmo assim. Mas eu não lembro o resto, aí eu inventei um monte de coisa. Eu sou o cordeirinho, Jesus é meu pastor. Se entende, todo Cristo me salva. Eu me esqueci, eu levei o vermelho. Peraí, você colou um negócio? Colei. Aonde? Lá atrás. Atrás, ali no porta-mala? Sim. Ai, pai, deixa isso aí embaixo. Fusca, amarelo! Dá pra bater a porta aí? Foi sem querer. Não tô falando. Só segura a porta. Não enxergar. Não tô conseguindo enxergar direito, Carlinhos. Eu tô sem noção nenhuma. Oh, meu Deus, é só segurar a porta. Não é, não é abrir a porta toda. Eu não falei, cuidado pra não bater a porta aí. Foi mais rápido, Carlinhos. Nossa, por que esse também? Mãe, eu acho um Fusca amarelo. Sim, meu bem. Lá atrás. E o pai colou um negócio. Oi? O pai colou um emblema de Portugal atrás do carro. Ah, tá. Ele falou. O Igor me mandou mensagem pra todos. Tava lá nas clínicas ainda. Quem? Meu primo. Ah, e? Aí eu falei, não, eu já tô... Quase tá pro Sirica, já tô nem bom. Eu sou... Cordeirinho, pastor, se o Senhor bendito no Cristo me salvou, que a mentira da glória, que eu não tenho a perna só. Preciso enxergar o Zumbra aqui. Senhor, que seja fogo. Física, faixa, pedestre. Só dá a volta atrás do carro que elas estavam atrás. Incrível. Pior que andar nessa calçada aqui, nossa. Disputar espaço com a porra do poste e com os caras querendo entregar papel. Fora as velhas que ficam paradas conversando. Aí fica esse espaço desse tamanho, você não consegue. Você tem que ir pra rua, voltar, ficar assim. Zigue-zague, zigue-zague. Você não consegue andar na calçada. Por isso que eu tava com medo de passar aqui agora. Não tô enxergando direito. Presta atenção no chão, né? Se fosse só do chão. Agora, tô tentando descer, já não tô achando direito.
Eu entendo que a menina tem a deficiência lá da perna mais curta, mas porra, mano. Acorda, filhão. É uma faixa não, amigo, são duas. Não consegue entender uma placa, uma sinalização. Dificuldade. Tudo isso pra entrar aqui. Não consegue ver uma placa ali, ah, dê a preferência. Quem tem que dar preferência é quem tá vindo de lá. Nem lê. A gente já conversou, a maioria das pessoas compram carro sem nem ter a preferência. Farei chamar ela pra PJ, ela veio na prefeitura, veio como ficaria pra ser PJ pra fazer isso. A porta também foi desligada, eu falei, ah, eles gostam de desligar as quartas. Quarta-feira agora foi ela. É, com certeza a outra aceitou pra ganhar R$1.000 a menos. Ah, a tal da Giovana, é, com certeza. Pra eles é fácil, né, a roceira ainda mora lá do lado. Já trabalhou lá, acho, umas duas vezes, tá? Eu voltou pra terceira, só porque eu falei, pra que tem a regra? Não tem critério nenhum. Se não dá certo, né? É, obviamente, né? A Aline tava acertando porque ela queria pegar esse conta gorda, né? Deram o sul pra ela, que não tinha pra fazer meu fato, que ela faz, tava reganhando. Deram pra ela o sul e as grandes contas, ou seja, só os lucros. Farmado do diretor, né? São Paulo, a moto. Aí o outro. Aí a Helene ia ficar com o Norte e Nordeste. O outro que já cuidava de Central, permaneceu cuidando de Central. E essa daí entrou pra cuidar de Rio de Janeiro. Agora vamos ver o que eles vão fazer com a saída dela. Você vai jogar mais alguma coisa no rabo da nova, que é muito provável. Vai ser besta. É, eles vão mudar, né? Ela vai pra Helene, isso aí não vai durar 3 meses. Sei lá, do jeito que tá performando. É, vai mudar de novo. Eles querem inventar moda achando que o lucro é ficar trocando rotatividade de pessoal, tá ligado? Não é assim que funciona as coisas. Faz que nem a gente, não espera a pessoa dar 6 meses. Aí quando eu postei, eu falei, e a Amazon, a bagunça, né? Nossa, a Paula tava colocando bem. Por isso você falou que você ficava, às vezes, a manhã inteira só pondo pedido. Porque, meu, é muita coisa. Eu falei, é, vem muita coisa picada. Pai, desliga esse ar aí. Calma, Lívia, a gente já tá chegando em casa. Corrida de fio. Eita, exagero. Por favor, né? Ah, esse só repetindo os carros. Vai, bate um ruim aqui no meu olho. Parecia as estrelas. Nossa. Where? Aí a Silvia tava falando pra mim que ela vai sair lá do lugar. Ela é do Rio, né? Lembra que eu tinha te falado? Acho que deve ter arranjado algum emprego lá no Rio, né? Ela falou, olha, deixei sua guia, tá tudo certinho já. O meu colega vai conseguir com o seu e os outros aqui na refrativa. Me avisou, sabe? Mostrei um pouquinho com ela. Ah, a médica agora foi de janeiro. É, pelo que eu entendi dela, vai voltar. É, bom, tava nítido, né? Que ia acabar acontecendo isso. Uma hora ou outra. Quem será que foi esse cara? Esse pela Mandretta. Tem uma UBS em São Paulo e uma escola em Itapsirica. Faz alguma coisa pela região? Ou não, pode ser só um deputado. Que é que tá ali, né? Tá escrito deputado, né? Foi só um deputado e nada mais. Mas um cone que ficou comendo nossas custas. É. Não faço com esse pai. Isso não serve pra nada, só pra fazer obra com o nosso dinheiro e colocar o nome dele. Como se ele tivesse feito uma benfeitoria pra nós. É, como se ele tivesse feito, ó. Não fez mais que obrigação, amigo. Exatamente. Milagre, tá valendo. Então, a galera deve ter ido de novo lá no Pimentas. O bicho tá indo lá, pegando luz e indo no Pimentas toda hora, enquanto eu não conheço, tiver de férias. Tá certo. Tá indicado.
minha fofa. Peraí.